Mega é pessoal, daqui é o Sils e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez, Futebol Manager no canal 2015. Uh, ainda não há o 2016 nem, né, só vai sair. Uh, costuma sair aqui, que escrevam nos comentários já a primeira questão, se Silvio faz bastante questões, porque estou sempre a aprender convosco, como vocês aprendem comigo. O pouco que eu vos ensino vocês não têm noção, porque eu sou um e vocês, como são tantos, ensinam-me tantas coisas nos vossos comentários que vocês fazem nos vídeos, amigos. Uh, por isso, agradeço imenso vocês me terem aí. Um, uh, que, mais ou menos a que datas é que sai este FM Tem, deve ter um pouco a ver com, a, com, as, com as épocas desportivas claramente como, tal como o FIFA e PES mas o Silvio um pouco nave nisso se sai antes se sai depois do FIFA por exemplo é uma questão porque o Silvio gostava estava de fazer está de trazer FM para o canal isto é porque porque o Silvio jogou já bastante FM mas dá cá, para, cá já para aí há uns 4 5 anos para cá que não jogo e é verdade desde que tenho canal que não jogo FM e já há bastante tempo um, que andava para gravar e para jogar já há muito tempo mesmo, já muitos de vocês também me pediram, uh, e eu andava mesmo mortinho por o fazer, ainda não. O Seus não o comprou. Este, este, este FM eles fez um, download para jogar o offline. Eu sei que é um bom jogo, mas uh, já estamos no final de, de, um, desta época e acho que não compensa ou não, não merecia a pena estar agora a pagar pelo jogo inteiro, amigos. O que é que se vai fazer? Vou a este jogo, é, é sacado, um, o que é que o vai fazer? Quando o novo FIFA, quando ser o novo FM 2016, vou com certeza comprá-lo para fazer uma espécie de modo de carreira. Ainda não sei, não é prioridade. O que é que eu posso fazer? A dar mais ênfase quando o FIFA sair, como é óbvio. Vamos ter uma, duas séries de FIFA no canal e por isso vamos já com as outras de WWE com mais uma outra que possa aparecer. Se calhar não vamos ter logo a FM. Uh, quando, quando sair, mas com o desenrolar do tempo, Vocês irá se lançar no FM. Vamos ver também como é, qual, como é, como é, que, como é que é o feedback. Se vocês querem, se não querem, é muito importante. Um, a hashtag FM um, é o suficiente para vocês Silvio perceber que vocês querem que o Continuem continue. FM um, um, faz série FM, continua FM. Uh, traz depois no, no, no FM16, uh, qualquer coisa para se saber que vocês estão realmente interessados uh, nisto, porque porque o Sul vai jogar e porque, porque realmente gosto de jogar, não é só porque vocês o pedem, não é porque vocês o querem no canal, é porque o Sul também gosta bastante e já tenho algum, alguma saudade. Porque o modo treinador é alguma coisa que, que, que me dá prazer muito de muito jogá-la, uh, porque lá está, como eu tinha dito, uh, o Sul -se já jogou algum tempo atrás. E jogava muitas horas. Porque esta FM com muitas horas. Aí vamos ver como é que o Silvio vai sair. Em termos de edição. Em termos de, de conseguir fazer episódios. Que, que traga realmente algum conteúdo para vocês verem. Ok amigos. Uh, chega de encher de chorices. Vamos tentar começar. Isto aqui tem um novo, novo jogo de carreira. Começar um jogo novo. É isso mesmo. Mas aqui tem as outras opções. se Silvio não lhe interessa. A Futebol manager, O Futebol manager Temos a experiência completa de simulação. e temos o Futebol manager clássico. Que era... Uh, este futebol manager clássico era o futebol manager de há 5, 6 anos atrás, sete anos talvez. Uh, e Este futebol manager foi com as adições que eles foram fazendo, jogo após jogo, jogo após jogo, jogo, futebol, cada vez mais complexo e menos simplificado. O que é que é a diferença de um para o outro? Se vocês se não souberem, o que está a explicar. Este aqui é muito mais complexo. Tens muitas mais opções e este é um modo muito mais rápido. Mas não é por ser mais rápido, tipo, não tem nada, não, amigos. Tem as cenas essenciais e é, nisto, é neste neste football Manager clássico é, que o Silvio vai, por menos, fazer esta época. Também deixem o vosso feedback: o que é que acham desta opção? Porque é mais prático para gravar, é muito melhor, sem dúvida. Um, e está lá, o essencial está lá, amigos. Não se perde uh, nada assim de relevante em relação à experiência completa de simulação, porque eu já joguei. Aí há um dois atrás comecei a jogar, mas não, não, não continuei a, parte, a, primeira, a primeira cena. E é muita coisa sem, sem necessidade, amigos. Ora bem, vamos lá. As escolhas da Liga é muito importante. 2 Liga Portuguesa, Campeonato Nacional de Cenas. Vamos incluir todos, todas, todas as ligas de Portugal. Escolher países, países escolhidos, onde três velocidade de chamada de jogo, remover restrições. Uh, ok, ok. Deixa-me ver se eles adicionar aqui mais. O Silvio não está muito a par aqui de, um, da jogabilidade, né? que isto já está um pouco diferente, o uh, que é que vamos ter aqui amigos, o que é que nós vamos ter aqui, vamos ter aqui, Brasil, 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 Liga Brasileira, muito importante, o Sousa gosta bastante, Campeonato Brasileiro que está a decorrer neste momento, começou há pouco tempo é, para falar, uh, temos aqui também o Campeonato de Inglês, o Sousa olha, são tantas bandeiras que depois ficar na hora não vejo nenhuma. Temos o um campeonato alemão, não é assim um campeonato que me chama muito. Uh, temos aqui sim o um campeonato inglês, muito importante. Tanto o inglês. Ah, só dá para escolher três. E lá está a, a cena de velocidade de ser rápido. Se calhar vamos então, escolher. Um... Países, países. Restrições. Ah, ok. Não, para não ter restrição. Mas pôr também inglês, assim é que é. Vamos pôr, sim, as ligas principais. A Primeira Liga, t, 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 as quatro Primeiras Ligas da Inglaterra. Acho que estas não há necessidade. Vamos pôr a, a Segunda Liga Espanhola e a Primeira. O Brasileirão Série B e o Brasileirão Principal. Só mesmo em Portugal é que vamos ter os três. algum interesse nas, nas equipas cenas, porque se eles têm conhecimento de algumas coisas. Em termos de mais países assim, interessantes, podíamos também ter. Agora dei aqui uma caçada no microfone. Podíamos também ter a Argentina, também tem um campeonato interessantíssimo. podemos ter a Holanda, França, a Itália. Um, mas eu acho que não vale a pena Subcarregar muito Apesar Não temos os campeonatos Não temos essa opção De treinar lá Mas temos a opção De jogadores Comprar jogadores Por isso também Não é por aí Vamos pôr também a Itália Série B Série A Também dificilmente O Sousa vai treinar Fora de Portugal De, de Inglaterra eu Não sei Mas pôr Isto não é preciso assim Perder esse assim grande. Mm... Perdei grande tempo nisto, amigos. Que isto é. Vocês é estão 13 ligas de 5 países. O jogo começará em Portugal em junho de 2014, do ano passado, amigos. Velocidade estimada de jogo. É a pedra ali meia estrela. Espera aí, deixa eu ver se eu tirar a Itália. Ok, terei aqui uma Liga de Inglaterra, ficamos com três, ficamos com as ligas principais, Portugal, Brasil, Espanha e Inglaterra, ficamos com a velocidade de jogo aqui mais rápida, porque se estava ali a perder meia estrela, porque já era muita, muita muita coisa. Mas nós temos as ligas todas à mesma, amigos. Isto é só para treinar. E as três primeiras ligas de Inglaterra parece-me chega bastante. Bastante bem, amigos. Vocês que têm informações que jogam FM, porque eu sei que muitos de vocês jogam. É só. Comentários, amigos, comentários. Tudo o que vocês souberem é abrem a, a, a cena do uh, para escrever no comentário, vão vendo o vídeo e conforme coisa vocês têm alguma coisa para dizer aos Seals, escrevem. Mas não respondem logo. Não, deixem, deixem o comentário aberto, meto, meto no play outra vez. Quando tiverem mais alguma cena que acham que podem ajudar o vez ao, metem na pausa, vão outra vez ao comentário, acrescentam. Sempre assim até ao fim do vídeo e chegam ao fim, têm duas, três, quatro frases. Que uh, são informações muito importantes para, para, para os seus e para, para me ajudarem nesta série, porque mais que uma série feita por mim, é uma, feita, uma série feita por vocês, para vocês, amigos, ok? É muito importante que vocês percebam isso. Porque o feedback é o fundamental para que uma série num canal tenha sucesso. Porque eu, séries no canal, eu, todas as séries que eu me aplico a 100% e que as faço, todas têm sucesso, isto porque é porque são jogos que eu me identifico, são jogos que me dizem muito e, e, e aos jogos ao dizerem muito eu consigo me entregar e consigo dar de mim o máximo desses jogos, percebem amigos? Isso faz com que as coisas uh, surjam e, tenham efeitos uh, praticamente. Porque me identifico com elas, percebem, amigos? Acho que... Acho que dá para entender. Vamos por SEALS. Ah, data de nascimento Agora vocês vão ficar aqui a saber a minha data de nascimento E quando o Silso faz antes. Por isso já sabem uh, Podem sempre mandar uma prendinha para o Correio <laughs> Estou a brincar, amigos é. O Silso nem, nem tem Correio, nem tem apartado Para vocês mandarem o que quer que seja Este aqui para a formação favorita 4-4-2 Vamos aplicar esta formação Não é bem assim, mas uh, 4-4-2 Isto aqui são coisas que São muito boas para perder tempo uh, Losango com extremos o não vai jogar muito, muito assim Mas pronto Mais ou menos assim Escolhi a fot fotografia Fotografia Não tenho imagem Não dá para tirar uma fotografia assim no repan Não dá Não interessa, depois o seus adiciona Uh, segunda nacionalidade inglês, palavra passo não interessa. Passado como jogador automático, polícia internacional, sim, sim. Chamaram-me Silves, redes que é? Redes sociais, entrar no, Twitter, entrar no YouTube, ui ui, então Zé, isto aqui é para pôr, né? Depois o Silves mete para não perder mais tempo uh, e nós vamos começar. Ai, eu é nem é os símbolos tenho, amigos, mas calma Zé, não não, os símbolos não estão certos, mas o depois vai, vai sacar essa situação, né? Sporting profissional, t -t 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 120 milhões de valores estimado, 50 mil de competição continental de taça dos campeões europeus, pai, vocês não sabiam. Isto aqui está com os, com os emblemas assim todos motherfaggings. Uh, mas não interessa amigos. Nós a começarmos pelo Sporting, uh, arriscamos muito uh, que a coisa não corra bem. Isto porque? Uh, porque o Sils não joga aí está há muito tempo e e não sei amigos muito provavelmente vou ter não vou ter sucesso não sei podia também começar por um por aqui pelo um, um campeonato nacional por exemplo ah. Há aqui tantas equipas não é verdade deixem ver deixem ver deixem ver, ver. Fabril Barreiro Lete Cobre da de Piranha deixem ver aqui a segunda liga Sporting B. Podia começar com o Sporting B. Não era? É, é? Podia começar com o Sporting B, amigos. O que é que acham? E depois fazer a produção para o Sporting A. Era uma... é uma bastante ideia, amigos. Parece-me que sim. Não sei se vocês concordam. Não, mas acho que sim. Acho que, acho que vão concordar. Uh, temos aqui um, um segundo campeonato bem muito interessante. Um, e, Sporting... e começar com o Sporting B dá-me essa hipótese de começar com o Sporting. Uh, não com o principal, mas... Um, numa liga mais fraca e se calhar é mais fácil de ter sucesso depois progredir para a equipa principal do Sporting ou para outra equipa Escolher uma equipa por mim não? Vou confirmar amigos Gostaria de começar a jogar ou adicionar mais treinadores Não mostrar esta mensagem começar a jogar E está feito, o jogo atual não está gravado, desgravar, de gravar A não mostrar Sim Série Motherfucking Cuidados, né? Gravar o jogo. Isto, lá está, é, é a tal sendo de, de rapidez também, tem a ver com o gravar e tem a ver com essas coisas para não perder uh, tanto tempo. Por isso é que o Silvio manteve ali as 5 estrelas para ser o mais rápido possível. O Sporting me contrata, como é como treinadora? Sério que aparece o é é? A? a direção do Sporting iniciou hoje a escolha de Sils como novo técnico do clube disse que se está muito satisfeito por estar a trabalhar no estádio no Aurelio Pereira e que os adeptos do Sporting Meio pensam que ele tem tudo para fazer a melhor equipa não para fazer melhorar a equipa assim aqui futebol notícias Sporting Meia, televisões, transferências Kikas, o Betinho e o Zezinho o Ruan de Semedo foram emprestados o Nasso ainda o diretor para o futebol elaborou um relatório sobre as páginas do horário. Ok, mensagem pessoal, Bruno Carvalho, presidente o senhor Bruno de Carvalho uh, Sporting B. Bruno Carvalho deu as boas-vindas e segurando que poderá contar com o total apoio da direção do clube. Em termos do seu vínculo com o clube, foi-lhe oferecido um contrato até junho de 2015, no valor de 1.900 euros por semana. Não era nada mal, amigos, um ordenado de 1.900 euros por semana. É quatro vezes o ordenado mínimo de Portugal, quase expectativas da época expectativas mínimas é a equipa que luta pela segunda liga PT. esta época se pensa que a sua equipa pode alcançar feitos maiores do campeonato estão a direção está disposta a aumentar o orçamento de salários para mais responder às suas aspirações você apenas está a reter uma pequena parte das verbas provenientes da venda de jogadores para aumentar este orçamento para estar com o título porque esse porque o Sporting não pode ser promovido, o Sporting não pode ser promovido. Tal todas as equipas de, de equipa, equipas B, como Benfica B, Porto B, Sporting B, Braga B, Vitória Guimarães B, Marítimo B. Acho que Essas equipas ainda se mantêm. Ah, o Vitória Guimarães, Eu não sei. Não quero estar a dizer barbaridades, mas não podem subir, mas podem ser campeões. Ataca ao título, os orçamentos para salários de 42 mil. Temos a promoção, o orçamento para salários de 47 mil. E temos vencedor. O Orçamento passava aos 48 mil. Eu vou pôr-me aqui a cena mais de uh, baixo otimismo. A promoção isto é irrevolante, um, vencedor de ser campeão é difícil. Porque acho as equipas também aqui com o plantel do Sporting. Vamos ver que os jogadores é que a equipa A do Sporting deixa de ser. Vamos ver como é que isto funciona em termos de equipa. Se, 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 se o FM consegue conectar as duas equipas como sendo uma, porque o Sporting é um. Sporting A e Sporting B. A troca de jogadores é constante. O precisar de jogadores para a equipa A, o, precisar, o, o não precisar de jogadores na equipa A poderem rodar na equipa B. Vamos ver como é que isto funciona se o FM não as divide e faz com que fosse como se fossem equipas. Diferentes, vamos ver o que é que, o que, é que eles vão, uh, o que é que o FM nos vai oferecer nesse aspecto. O clube está a gastar neste momento 70 mil euros por semana em salários. Como resultado, só estabelecido em zero orçamento para salários. Yeah, eles não têm orçamento de transferências porque, porque exatamente, para essa questão, amigos, porque as transferências é, é o supporting que dá aos jogadores. Questão de Rollinson Traoré, semanário desportivo europeu. Questão de Rollinson Traoré, é um semanário de esportivo europeu, é um jornal, amigos. Acha que as expectativas que foram comunicadas para esta época são realistas e justas? Estou muito contente com o rumo que estamos a levar. Todos no clube querem dar o seu melhor, ninguém mais que eu próprio. Se o clube quiser realmente progredir de forma séria, toda a gente tem que ter ambição e focar nos objetivos mais altos. É isto que estamos a fazer neste momento. Tentas esperar a qualidade é muito bonito, fui demonstrado por quem manda e vive, dependendo dos resultados no campo. Uma coisa que eu não cabe a me decidir porque realmente não importa o que eu penso. Estou muito contente. Yeah. Jornalista tata, tata. acho que as expectativas foram ninguém. ninguém mais que eu próprio. Ok, ok, ok. Continuar e ver o que é que dá, né Início do período de transferências. Vamos ver que jogadores. Nós já tínhamos ali Vila Real aceita a proposta de João Mobile treinador do de Tom dela. Temos aqui caixas de mensagens, jovem torna-se profissional, jovem correla. Mais um jogador. Os nossos contadas foram de, de Marcos Silva. Já o Matheus Pereira torna-se profissional. Pensava que isto já era mais que, que certo. O Matheus Pereira, <laughs> meu Deus, titularíssimos, claríssimo. não há de ser. Se calhar, relatório de empréstimo no Sporting B. Um... Ah, o chefe Vasco Vaz completou uma estatística sobre os jogadores. Também estão emprestados o Kikas, o Betinho, o Zezinho, o Rubens, de Semedo, defesa central. Um médio defensivo. O Betinho é um ponto de lance. O Kikas também é mais um médio defensivo. Um, início de período de transferências. Aplicar a nas transferências. Segunda liga inicial. Ok, ok, ok. Amigos, acho que tudo uh, para o primeiro episódio. Eu quero o feedback, é perceber se vocês querem. Porque isto vai ser uma, uma série paralela e nada a ver do que vocês têm visto no canal em termos de acididade. Isto é, uh, esta série vai ser com muito mais frequência. Por exemplo, podem ser dois episódios por dia uh, desta série. Porque vocês vai gravar, vai jogar. Porque vou estar a jogar, vou estar a jogar, vou estar sempre a gravar, vou estar sempre a gravar, sempre a gravar. Pois vão surgir mais episódios, com certeza. Vamos ver. Um... Depois vai depender do, do feedback, do vosso feedback, uh, para que, que a série continue ou não, claro. Um, que o Silvio vai jogar o jogo independentemente isso, até sair novos jogos, porque neste momento estamos estagnadíssimos. Uh, vai haver outro, outra novidade também, vai aparecer no canal. Um, de outro jogo assim, mais. Uh, não tem nada a ver com, com futebol nem com desporto, mas. Pois vocês vão ver, amigos, ok? Uh, espero contar com o vosso apoio. Muito importante o like neste vídeo, amigos, para saber que vocês querem FM no canal. Já sabem aquele que ele está com que o no início. Uh, porque isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui. <laughs>